Além de segurança, a beleza de sua residência é o nosso objetivo. Profissionalismo e qualificação. Pequenos e grandes projetos são nossa especialidade. Serralheria Janoski, ligue agora. 519-9371-0535. O Bolsonaro pode ir em cana pelo crime de racismo. O afrodescendente mais leve lá pesava 7 arrobas. O Bolsonaro mete medo até em criancinha. O Alckmin vai carregar o Mineirinho e o Paulo Preto nas costas. Muda Brasil, agora é a Écio. A blablarina não tem tempo de TV, nem tem como explicar como paga as contas desde 2008, quando Lula a demitiu do Ministério do Meio Ambiente. Será o Itaú? Ou os banqueiros ingleses do crédito carbono que levaram a blablarina para desfilar na abertura das Olimpíadas de Londres? E o jatinho sem dono? Quem é o dono? Ela que viajou tanto nele? E aquele apoio que ela deu ao Mineirinho no segundo turno de 2014? Quem tem mais na Casa Grande? O Serra? Como diria o Ataúfo Merval, o Serra está mais perto da cadeia do que da presidência. E o Meirelles? Esse tratou de fugir do desarranjo nos intestinos da economia. O Botafogo, Rodrigo Maia, do partido do gripado? Os dois estão mais perto da cadeia do que... E dentro de determinadas circunstâncias. Tem o Álvaro Dias, que ainda tem contas a ajustar com os professores do Paraná e contas do divórcio. É uma lista grande e também um conjunto vazio. Mas os colonistas da Casa Grande insistem. Um dia eles acham o candidato certo, já que os políticos não acham. O ato em Brasília reuniu representantes de movimentos sociais organizados que participam das frentes Povo Sem Medo e Brasil Popular. Ao lado de deputados e senadores, eles lançaram um manifesto que criou a Frente Ampla em Defesa da Democracia, com a participação de 7 partidos, PT, PSOL, PDT, PCdoB, PCB, PSB e Partido da Causa Operária. A senadora Gleisi Hoffmann ressaltou a prova de união pelo bem do país, já que as legendas reúnem 4 candidatos à presidência que vão concorrer nas urnas em outubro. São partidos que têm divergências programáticas, até de candidaturas diferentes. Mas o que nos une hoje é a democracia brasileira. É ser contrário a esse ataque, a essa desconstrução que nós temos hoje no Brasil. E eu acho que é um momento histórico ter 7 partidos que representam uma parcela significativa da população brasileira em termos eleitorais, são de esquerda, centro-esquerda, estarem irmanados nesse processo. Tem sido assim todos os dias desde que o exército foi para as ruas. Começa a escurecer e lá se vão os soldados. Eles têm ordem de ficar nas praças e avenidas só até às 5 da tarde. É que até agora a intervenção militar espera a verba prometida para estender o reforço do policiamento durante a noite. Quem trabalha com formulação de políticas de segurança pública acha que tudo isso até agora não passa de um teatro. O que de fato fez a intervenção até agora? Nada, porque ela não apresentou um plano de emergência que pudesse articular o que de fato eles pretendem fazer, né, em junção com a Polícia Militar, com a Polícia Civil, com o Corpo de Bombeiros, com a Guarda Municipal, de modo a reduzir as incidências criminais e violentas ali na esquina. Na Zona Norte, as ações da polícia não reduziram o roubo de cargas. E o maior exemplo da falta de planejamento foi a presença do Exército na Vila Kennedy, uma espécie de laboratório da intervenção militar. Depois de 30 dias, os soldados deixaram a comunidade sem prender os chefes do tráfico, nem apreenderam quantidade expressiva de armas e drogas. Essas e outras notícias você confere no nosso site www.lagoatv.com.